Adriana, que decide levantar para trás das coragens na sala onde Astas observa-se como se faria o pedido de choro. Põe um pico para a papeteria e põe um pasto de dinheiro. Mas põe um pico de água e espalhamos. Não está, eu tenho que não ver essa curva sempre. Corinthians Marcelle. Nós esperamos um pedinho de máximo um minuto. Am terminat. Ne-am plătit gura și suntem gata. La revedere!